Dentista, para você ser um dentista referência, você precisa parar de instruir e dar conselho para o seu paciente. Você precisa entender que tratamento pré-sono, hábito e higiene do sono faz parte do tratamento de bruxismo e é a primeira etapa. Então, para de instruir o paciente ou dar conselhos para o paciente de como ele deve dormir ou o que ele não deve fazer. Trate isso como uma prescrição para que ele te valorize e você seja reconhecido.